Você não conseguiu me pegar. Meu nome é bateria. Meu nome é bateria. Meu nome já tá funcionando. Bateria. Eu tô muito olhando. Ai, meu nome é Zog. Calma. Meu nome é Zog. Meu nome é Zog. Eu sou demais. Calma aí, isso. É a casa do Song. Crazy Vlog. Crazy Vlog. Crazy Vlog, não. Vou postar com esse nome. Não sou eu. Você trabalha com ele, por que não pegou esse contrato na empresa? Sauri.